Pessoal, meu nome é Eliana, sou oficineira. Hoje nós vamos aprender a fazer essa tiara. É uma tiara de pérolas, bem simplesinha de fazer. Mas nós temos outros trabalhos lá no YouTube. Temos trabalho com costura, pintura, reciclagem. Temos vários vídeos. Assistam nossos vídeos, curtam. Façam perguntas no nosso grupo do WhatsApp, eu estarei lá para responder todas as perguntas. Obrigada! Para fazer a nossa tiara, nós vamos precisar de linha de anzol. Eu peguei uma linha de 1 metro e coloquei 3 bolinhas. Aí ficou assim, tipo um colarzinho, as 3 bolinhas no final. Aí aqui em cima, eu vou cruzar uma outra bolinha. Então, para cruzar, eu tenho que pôr um fio de nylon dentro da bolinha e o outro fio de nylon ao contrário, formando um X, ó. Aí, eu vou trazer essa bolinha até o final junto com as outras. Vai ficar assim. Agora, a gente vai fazer uma sequência sempre igual. A sequência é uma bolinha de cada lado. Uma bolinha de cada lado, aí desce, e uma bolinha cruzando. Uma pra cá, e uma pra cá, formando X. Aí desce, vamos tendo esse formato. Então, novamente, vamos estar com os 2 fios. Então, vamos ter que colocar uma bolinha em cada fio. Uma desse lado. E uma do outro lado. Aí, desce as bolinhas. Aí, agora, eu vou pegar só uma bolinha e vou cruzar. Vou colocar um fio para esse lado. E um fio para o outro lado. Formando um X, aí eu vou descendo até o final para juntar com outras bolinhas que eu coloquei, que vai ficando assim. Então, sempre são uma bolinha de cada lado e uma bolinha cruzando. Eu vou fazer um tanto aqui para vocês verem e vou mostrando, tá? Então, vai continuando a sequência. Sempre um de cada lado e um cruzando. Então, vamos lá de novo. Uma desse lado. Uma do outro lado. Eita. Uma de cada lado. E uma só cruzando. Formando X. Isso vamos fazer um tamanho até dar o tamanho da tiara. Bom, então eu cheguei num tamanho, medi um tamanho aqui que para mim é suficiente para minha tiara. Então eu vou dar acabamento aqui com um nó e queimar com isqueiro. Finalizei com o nozinho e vou queimar com isqueiro e a gente vai costurar essa pedraria na tiara.
Então, com uma agulha e uma linha, eu vou estar costurando essa pedraria na tiara. A tiara tem uma parte de tecido, eu vou estar costurando. Às vezes pode dar uma enroscadinha, vocês arrumam a linha e continua passando por dentro. Vai pegando o fio de nylon que vocês costuraram aqui e vai prendendo toda essa pedraria na tiara. Eu vou prender tudo e mostro. É só costurando por baixo. Ó, já tô quase, tô pra lá do meio da tiara. Lembrando que eu tô costurando com linha normal. Então, eu só vou passando por baixo das bolinhas pra prender. E como a tiara é branca e a bolinha também é branca, não aparece a linha, fica bem, bem tranquilo. Aí é só prendendo toda a tiara com a linha e passando pelo tecido, ó. Vai costurando esse tecido nessa parte aqui, aí ele fica bem preso, ó. Até o final. Ó, então, aqui tá no final, é só arrematar aqui por dentro. E dar vários nozinhos. Eu já dei vários aqui. E cortar. Ó, assim vai ficar a tiara. Dá pra fazer colorido também. Eu espero que vocês gostem, que façam aí na casa de vocês.